Olá, meus amores. Bora aprender essa linda traminha de pérola que se chama Kiara. Gente, no vídeo anterior eu ensinei a fazer esse lacinho lindo de bonito. Fiquei de trazer uma trama bem simples, ó. Bem simples, fácil de fazer. Então, eu fiz esse lacinho e também fiz um rosa desse aqui, que ficou muito lindo. E agora vamos completar ele fazendo o lacinho. Gente, ficou ó, bem delicado, tamanho da correia, ó. Muito lindo de bonito. Eu espero que vocês gostem, tá bom? Deixe um like para estar ajudando o canal, comente, compartilhe, tá bom? Vou ficar muito feliz com isso. E esses materiais, gente, vocês podem encontrar com o meu fornecedor, tá bom? Inclusive o chinelo, vou deixar na descrição do vídeo o link para você estar entrando no grupo, tá bom? Para que seja atendido por eles. E espero que vocês gostem mesmo, porque ó, ficou lindo, bem de bonito, bem facinho de fazer e rapidinho, ó. Bem básico. Bora lá aprender essa coisa linda. Bem facinho, gente. Ah, e vamos usar aqui. Ah, eu vou deixar o link dessa florzinha na descrição desse vídeo, tá bom? E todos os materiais que vai ser usado aqui. Gente, ó, eu vou precisar de alicate de corte, um alicate de apertar, agulha de número 9, nalho 0,35, tá bom? E bora lá começar essa lindeza, gente. Ah, e para fazer essa traminha aqui, ó, é somente a 8, tá? E a pérola 6. E aqui, ó, vamos usar a pérolinha de número 3, tá bom? Bora lá começar? Então, gente, ó, aqui está meu lacinho, tá? Eu deixei aqui, ó, o nalho. Desde o vídeo anterior, deixei o nalho saindo aqui da minha pérola 10. Aí, ó, coloquei aqui 1 a 8, 1 a 6 e 1 a 8. Venho aqui, ó, sentido contrário. Ó, e puxo. Assim, ó. Seguro meu nalho, vou passar por dentro de todas as pérolas. Gente, é tão fácil de fazer, mas tem tanta gente que não sabe fazer ainda. As meninas que estão começando agora não sabe fazer, ó. É bem facinho, tá? Ó. Mais fácil pra gente que já sabe, né, gente? Então, bora ter paciência, né, com quem não sabe ainda, ó. Passei na 8, na 6. Ó, mais uma vez, meu nalho tá saindo aqui da 6, coloquei, ó, 1 a 8, 1 a 6 e 1 a 8. Venho aqui, ó, sentido contrário. E puxo, ó. Fica desse jeito. Então, eu já viro aqui, ó. E passo por dentro de todas as pérolas. Passou aqui por cima, gente, ó. É agora, passo na 8 e passo na 6 e puxo. Então, ó, agora eu coloquei, ó, uma 4, uma, não, uma 3, uma 8, uma 3, uma 6. E uma 3, desse jeito, venho aqui sentido contrário e faço essa pirâmide. Passo por dentro da pirâmide, ó, de todas as pérolas, por dentro de todas as pérolas e puxo. Passo novamente
segura assim para ela não desarrumar. Ó, passo na 3. Agora eu coloquei, ó, 7 pérolas de número 3 no meu nário. Estou saindo, ó, dessa 3, vou descer nessa 3 aqui, ó. E na 6. Puxo. Novamente, ó, passo na 3 e na 6 aqui em cima. Ó. Seguro meu nalho e vou passar por dentro de todas essas pérolas aqui, ó. Pra ficar bem resistente, ó. Agora saí aqui na 5, ou na pérola 6, gente. Não sei de onde eu tirei uma 5, isso é o sono bateu. Ó, agora eu coloquei uma 8, uma 6 e uma 8 no meu nalho. Venho aqui, ó, sentido contrário, porque meu nalho está saindo nessa 6. Eu venho aqui, ó, na 6, sentido contrário, e puxo. Aí, ó, vou passar novamente por dentro de todas essas pérolas. Ó, e puxo. Venho aqui, ó, na 6. Desse jeito. Passo aqui, ó. E passo na 6. Aqui estou fazendo a viradinha da minha trama. Ó, mais uma vez, uma 8, uma 6 e uma 8. Estou saindo aqui, venho sentido contrário. Assim. Seguro. Passo na 8 e na 6. Novamente na 8 e na 6. Gente, agora não tem mais o que errar, é repetitivo o tempo todo. Somente esse jeitinho aqui. Até o final da trama. E sempre ajustando. Ó, mais uma vez, a mesma sequência. Tô saindo aqui e venho sentido contrário. Gente, essa trama de pérola... Opa! Essa trama, ela serve em um chinelo 35, 36, tá? E 37, 38. É um tamanho padrão para esses dois números, ó. Passando na 8 e na 6. Agora, na 8 e na 6. Opa! Vou subir na 8. Opa, meu dedo. E 6. Gente, que susto. Odeio ficar me furando. Não suporto. Ó. Ó, mais uma vez, a mesma sequência. Venho sentido contrário. Sempre ajustando minhas tramas para ela ficar bem durinha. Desse jeito. Gente, na hora de costurar é bem facinho, tá? Costura invisível. Vocês vão estar costurando somente as pérolas do meio. A pérola branca. Ó, mais uma vez, a mesma sequência. Vem o sentido contrário. Ó. Essa trama ficou linda no chinelo branco, também pode fazer no chinelo azul, tá? Tem um azul no tom dessa pérola.
fica muito bonito com esse chinelo. Ó, passo na 8 e na 6. Mais uma vez a mesma sequência. Passo aqui na 6. Agora eu vou subir em todas as pérolas. Sai lá do lado. Opa, que laçou por aqui por cima, gente. Eu tenho que tirar, ó, porque laçou aqui em cima. Isso não pode acontecer, senão dá ruim, ó. Agora eu vou ter que ajustar essa de baixo aqui. Ó, mais uma sequência. Veio sentido contrário. Passo por dentro de todas as pérolas. Ó. Novamente aqui na 8 e na 6. 8 e na 6 aqui em cima. Desse jeito, ó. Gente, essa trama você pode fazer pro chinelo infantil, que fica ideal, porque é bem pequenininho, tá bom? Pode tá fazendo também na tiara. Ó, coloco uma 8, uma 6 e uma 8. Puxa até embaixo no anário. Vem o sentido contrário. Na 6. Agora passa por dentro, ó, de todas as pérolas. Opa, desse jeito. Na 8 e na 6. Ó, agora eu coloquei, ó, a mesma sequência, tô saindo da 6, volto sentido contrário, tá? Ó, aí passo, ó, tá assim, seguro, passo novamente por dentro de todas as pérolas. Agora na 8 e na 6, na 8 e na 6. 6 aqui em cima. Eu vou adiantar, que já tô quase no finalzinho dela e volto com vocês. Então, gente, ó, essa aqui é a última, tá? Poder completar a fileirinha de 12 pérolas no meio, a branquinha, tem que ser 12 pérolas. Ó, passo aqui, ó. Aí, volto aqui na 8 e na 6. Novamente, na 8, na 6. Passo na 8. Fazer uma laçadinha, porque ela tá querendo fazer uma baguncinha aqui. Aí, ó, eu tenho que contar essa fileirinha aqui, ó, da pirâmide, tá? Uma da pirâmide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenho 12 bolinhas brancas no meio, certo? E esse tamanho aqui dá para um chinelo 35, 36 e 37, 38. Se for pro maior, tem que aumentar um pouco. Se for pro menor, tem que diminuir. Ó. Passar mais vezes. Dá mais nozinho aqui. Gente, eu tô com sono que tô assim, chega cochilando. Eu tô fazendo aqui. Tô cochilando. Mais um nozinho, vou passar aqui na 8. Ó, escondi o nó. Mais uma laçada.
vou esconder o nó desse jeito, mais uma vez, ó. Esse não vai ter aquele babadinho, gente, ó. Isso vai ficar só simples assim. E já fica lindo de bonito. Ó, fiz o meu arremate. Vou cortar aqui, ó, esse excesso de fio bem no cantinho. Então, esse lado tá prontinho, tá? Vamos agora providenciar esse lado aqui. Gente, ó, agora eu tirei os 40 centímetros de nalho, coloquei na minha agulha, né, pra fazer esse lado. Aí, ó, tô segurando aqui, ó, e está aqui a minha agulha. Venho, ó, viro aqui e vou colocar aqui, ó, a minha agulha. Desse jeito, ó, pra fazer essa parte aqui. Aí, tô segurando dos dois lados. Ó, dos dois lados aqui. Ó, aí eu coloquei no meu nalho, ó, uma pérola 8, uma 6 e uma 8. Opa. Vou pegar aqui, ó. Desse jeito. E vou fazer um amarradinho aqui, ó. Assim. Agora vou fazer mais um, dois e três. Puxo até chegar lá embaixo, ó. Fazer mais um, dois. Faço mais um, que aqui eu posso trabalhar à vontade com isso. Gente, deu uma furada no meu dedo, que o dedo chega a tá quente, ó. Deu uma limpada, mas continuou saindo ainda. Ó. Aí agora, gente, ó, tô com esse nó aqui aparecendo. Eu vou passar aqui dentro dessa 10 pra esconder. Tô com meu lacinho virado ao contrário, ó. Esconder ele aqui dentro. Passei por dentro de todas as pérolas, dei duas voltas. Agora, viro aqui, ó. Tá? Pro meu lacinho ficar do lado certo. Ó, coloquei uma 8, uma 6 e uma 8. Pego aqui. Venho sentido contrário, ó, vou passar aqui, ó, por dentro de todas as pérolas, 8 e 6 novamente. Desse jeito, vou subir na 8 e na 6. Ó, mais uma vez, coloquei a mesma sequência. Estou saindo aqui na 6, venho sentido contrário, ó. Seguro meu nalho e vou passar por dentro de todas as pérolas. Opa, que pegou no alicate aqui. Sempre passo duas vezes, ó, por dentro de todas as pérolas. Venho aqui na 6. Assim, só ajustar, gente, ó. Ó, mais uma vez. Mesma sequência. Passo aqui na 6 no sentido contrário.
Seguro meu nalho e vou passar por dentro de todas as pérolas. Seguro novamente. Sai do lugar, mas se ajusta. Passo no 8. E na 6 aqui em cima. Só ajustar para ler pro lugar. Ó, mais uma vez, a mesma sequência. Saindo do lado de lá, venho no sentido contrário. Aí passo em todas as pérolas. Desse jeito. Então, ó, aí esse lado aqui da trama, gente, ó, são 5 perolinhas brancas, tá? Termina em 5 pérolas brancas. Eu cheguei aqui, eu já vou começar a fazer o meu arremate, ó. Pego minha agulha, passo entre uma pérola e outra aqui no canto. E agora vou fazer uma laçadinha aqui, ó. Desse jeito. Opa, fazer mais laçadinha, ó. Passo mais uma vez aqui. E vou puxar. Agora escondo o meu nó. Ó. Mais uma vez. Sempre com acabamento aqui, temos que ter bastante cuidado para fazer bem feito, ó, para não desmanchar. Aí passo aqui dentro, ó. Quanto melhor você fazer o acabamento, melhor fica, porque não tem o risco de desmanchar, gente. Sempre lembre disso, que o acabamento é tudo. Ó. Agora passei na 6. Desse jeito. Agora, gente, eu já posso, ó, pegar e cortar. Bem no cantinho. E está pronta a minha trama do pé esquerdo, que o direito. Ah, uma dica, tá, gente? Sempre faça o pé direito primeiro, porque nunca você vai esquecer e fazer errado o do pé esquerdo. Não vai ter chance de errar, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês, gente, se você acha que o chinelo... Essa traminha aí, aqui, ó, só apoiar aqui em cima, gente, ó, desse jeito, ó, você apoia essa lindeza aqui, ó, e vem costurando somente a pérola do meio, aqui, ó, fica retinho, tá vendo? Aqui, ó, você costura, ó, essas duas perolinhas aqui, ó. Apoia bem aqui em cima. Gente, não afasta muito assim. Às vezes eu vejo que costuram assim, tá? E fica aparecendo muito essa parte aqui, ó. É bem aqui pra cima. Você vem e costura essas duas pérolas, tá bom? E aí, vem costurando a pérola do meio. Quando chegar aqui, ó, nessa do laço aqui, você costura. E desce em uma dessa aqui. Não precisa costurar essa daqui, ó. Tá? Você costura essa daqui, ó. Tá? Aqui do meio, da florzinha, perto da florzinha. Passa pelas pérolas, costura essa outra do meio aqui. Passa aqui por dentro, costura essa daqui. E costura as outras perolinhas do meio, a branca. Tá bom? E sua trama vai ficar linda de
bonita. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Ó, e deixe uns likezinhos para mim, tá bom, gente? Os comentários, beijinhos e até o próximo vídeo.